fui tirar a câmera, porque tava chovendo. Tipo, ela é suportar água, tá ligado, pessoal? Só que essa case que eu tô aqui, ela não é própria, tá vendo? Que ela é aberta aqui do lado. Aí entra toda a água, tá ligado? Oi? Oh, sempre esqueço. Olha, a aguinha que caiu. Foi rápido, olha como tá aqui.
Tá gravando. Rapaz, que estrada é essa, maluco? Um tapete, hein? Um tapete.